Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Caio. O vídeo de hoje é um FD, um ficção de debate de anime da temporada. Eu tô fazendo poucos de anime da temporada dessa temporada, porque os animes estão demorando a pegar no tranco. Então, eu me sinto um pouco, posso dizer, desanimado ou desempolgado para fazer alguns vídeos de anime de temporada que demora muito para engajar em algum assunto, um tema que me desperte, sei lá, uma intenção de fazer um vídeo falando sobre isso. Porém, dessa vez, um dos animes, depois do seu sexto episódio, depois de um certo tempo, começou a engrenar comigo. O anime em questão é o Kumo Desuga Nanika, ou em inglês, Sou. Sou, I am a spider, so what? Ou seja, eu sou uma aranha, e daí? Trazendo isso, né? Então, um anime interessante. É um isekai diferente, embora seja um isekai parecido com os outros isekais. No que ele é diferente? Ele não é tão diferente a ponto de ser diferente de fato. Tipo, por exemplo, a gente tem um outro isekai que também trabalha com monstros que reencarnam, que em outras vidas, que é o próprio. Deixa eu ver qual é o nome aqui. Tá agora na terceira temporada. Tensei Shitara Slime Dakaken. Dataken. Tensei, Shitara, Slime e Dataken, que é um outro anime que o protagonista é um monstro de dungeon, um monstro de masmorra, e tem ali seus cheaters. Algumas coisas diferentes do Tensei pro Kumo Desuga. Com certeza a progressão. O personagem Tensei é um super apelão desde o começo. Ele absorve, decompõe. E já viram tipo um mestre da dungeon, um mestre de cidade, começa a criar uma civilização de monstros, que é legal, só que ele faz uma outra coisa para dar uma empatia com o público. Por exemplo, ele tem uma forma humana. Em Kumo Desuga, não. O protagonista, ou a protagonista no caso, que é a Kumono, Kumoko, ela tem uma forma de aranha do início ao fim. E aliás, outros personagens também têm essa forma de bicho mesmo, de animal, de monstros. Monstros, ou não no sentido positivo ou negativo, mas seres animalescos e poderosos. No caso, ela é de fato um vilão de dungeon, que é a Kumoko. E tem a Feirune, que é uma outra monstra, só que ela é um dragonete, algo do gênero. E esses são os dois personagens que encarnam num isekai com formas monstruosas. Então não é só um, que nem no Shitara do Slime lá, no Tensei alguma coisa do Slime. Mas são dois personagens. E são dois personagens que estão antagonizando-se. Ou seja, Geno, antes, no, no, antes dela morrer. No caso desse isekai aqui, a escola inteira morre, ela explode por algum motivo. Uma sala ou duas salas explodem. E todos os alunos dessa sala, incluindo a professora, viram habitantes do isekai e ganham ali formas novas, formas de, sei lá, personagens míticos, tipo um elfo, tipo um humano aqui ou alguma coisa ali. Dentre eles, dois desses alunos, que é a Kumono e a Feirune, ganham uma reencarnação em monstros de verdade. O legal da Feirune é que ela é um monstro doméstico, então ela é uma espécie de bichinho de estimação de um lorde, de um príncipe. E esse príncipe, por acaso, era um amigo de escola dela, um colega de escola. No caso da Kumono, ela sofria bullying da Feirune na vida real. Sim, antes dela morrer. E a Kumono era uma nerd viciada em videogame, geek, meio otaku. E ela gostou de ter morrido até em certo ponto, porque ela odiava a vida dela normal, né? A vida dela de bullying, sofrimento no colegial e tal. E quando ela reencarna, ela aceita o papel dela de sobrevivência. É assim, tipo, o anime ele é bem construído, focado na Kumoko. Kumoko, né? Acho que é, peraí. Kumoko. A Kumoko é uma protagonista extremamente irritante. Mas faz todo sentido que ela seja extremamente irritante. Por que ela é extremamente irritante? Porque ela tá absolutamente sozinha. Ela tá numa dungeon, nasceu com um monte de irmão irracional aranha, ela teve que canibalizar os irmãos e subir de nível no desespero. É o personagem que só sobra de nível porque ela é ansiosa ao extremo, ela é hiperativa ao extremo, ela é parcialmente insana e ela tem um raciocínio muito rápido. Ela é extremamente astuta como humana. Ela era uma humana muito astuta. Ela chega no mundo onde ela vira uma aranha
Ela entende o que ela tem que fazer. E ela faz. Ela não só entende, como ela não tem pudor moral. Ela fala, eu sou uma aranha. Ferrou. Aceitei. Vou fazer o que eu tenho que fazer. Ela não tem um conflito real de transição. Ela literalmente aceita. Não tem esse conflito. Esse conflito até faz um pouco de falta, na verdade. Quem tem mais esse conflito de transição para monstro é a Feirune. A Feirune tem esse conflito. Ela não se aceita tão bem. Mas o anime não trabalha isso. Ele trabalha mais o fato de que você é um monstro, se vira. E é exatamente o título do anime. Eu sou uma aranha, e daí? E é legal esse processo de maturação do personagem. Ele é chato pra caralho, mas ele é chato pra caralho porque ele tá sozinho. Metade do anime é ela falando com ela mesma, porque ela não tem com quem falar. Então ela fala muito. A dubladora tá de parabéns, mas é muito irritante. Ela fala pra caramba, rapidamente, de maneira afobada, enquanto ela tá desbravando o mundo. E em êxtase, porque ela é extremamente, hiperativa no sentido mental e de emocional mesmo. Ela sempre tá no pico, sempre na adrenalina. E é exatamente esse estar na adrenalina e agir de maneira mais ou menos coerente na adrenalina que faz com que ela sobreviva à masmorra, à dungeon onde ela tá, onde ela nasceu. A dungeon que ela vai lentamente evoluindo. As habilidades nesse anime são muito melhores utilizadas do que no slime, no Tensei do slime. Muito melhores. E você percebe o personagem, o monstro, utilizando todos os seus parâmetros de potenciais, evoluindo lentamente, mudando de level, consumindo monstro, mudando de level, ganhando vários poderes, várias habilidades, vários upgrades no personagem. Isso é uma das melhores coisas nesse Sekai. Ele respeita muito os poderes, coisa que pouco Sekai faz. Overlord é extremamente apelão, não explica os poderes de um direito. Sword Art Online, muito menos. Que é outros secais que a gente tem recente ali. O Tensei mesmo, Chitara, porcaria nenhuma. A maioria dos secais, eles não são focados nas habilidades. Eles são focados na situação. Tem secai de habilidade? Tem secai de habilidade. Mas é mal feito. Esse aqui é mais RPG. Então ele é mais coeso e é mais complexo. Então, ela utilizando a... Esqueci o nome da aranha de novo. Nakumoku. Utilizando as habilidades dela. Na prática, todas as habilidades que ela tem, tanto agilidade quanto os status dos mais diversos, escolhendo novos fatores de evolução para ganhar novas habilidades, e estrategicamente pensando, tem horas que ela pensa, nossa, eu estou num local aqui, que se eu ficar grande eu vou acabar me machucando, porque o cenário ele não garante que eu possa pisar no chão, que é lava e tal, eu vou ficar pequena, e ela evolui para um ser pequeno, compacto e rápido. E ela vai guiando a evolução dela, mais ou menos por instinto, mais ou menos por sorte, mais ou menos por sabedoria mesmo. Porque ela é uma personagem, originalmente, competente. É uma, a alma dela que habita a aranha, a Kumoko, é muito competente. Isso que é legal dela. Ela é competente, ela é inteligente, ela é astuta. E ela é desinibida, ou amoral, no sentido de que ela abandona o que tem que abandonar. Ela é rápida no raciocínio, né? Ela toma decisões muito rápido. E ela sabe quando tem que trocar as coisas, ela tem uma prioridade. A prioridade dela é sobreviver. Não importa o que ela tem que fazer. Tá, é ruim comer monstros com gosto ruim, é ruim. Mas ela vai aprendendo, lentamente aprendendo. E ela é... Bom, ela como aranha, ela é gulosa, ela tem uma... Sei lá, um estômago infinito, gigante, não dá pra saber o porquê disso. É um potencial infinito de consumo dos outros. Mas de um modo ou de outro, ela... Se direcionando na dungeon ali, e interagindo com os outros monstros, e matando os outros monstros, porque ela só pode matar os outros monstros. No completo desespero, faz esse Sekai interessante. O mais interessante dele não é só isso, o mais interessante é essa personagem que automaticamente aceita a situação e começa a se mostrar muito competente na tarefa de evoluir e de sobreviver. O que vai causar isso no futuro é que ela vai ser muito poderosa, ela já está se tornando muito poderosa. Ao ponto de que ela vai acabar enfrentando os próprios amigos de escola, provavelmente, ou vai ter um conflito ali, onde ela vai se tornar um imperador, um grande Daimao, né, um grande demônio, um grande mestre do terror, algo do gênero, que é o chefão, ela vai virar chefona, e ela vai ser que nem o Overlord, só que o Overlord não no sentido de que, acabou o cenário, e agora eu sou o ser mais poderoso do universo, e eu vou aqui desenvolver... interações com a política da cidade, do novo cenário, porque deu um bug aqui, eu fiquei preso no jogo. No caso, ela nem ficou presa no jogo, ela literalmente reencarnou, é diferente. Ela é tipo aquele clichê de que bateu um caminhão, você morre e vai pro joguinho.
Mas no caso dela não bateu um caminhão nela, ela explodiu, literalmente. Com a classe inteira. Mas a pegada é um isekai refrescante na utilização do protagonista. E esse que é interessante no anime. E uma outra coisa que é interessante no anime, que só pra finalizar o vídeo, é a utilização dos personagens secundários ali do reino, é tudo clichê, é tudo qualquer coisinha, com qualquer coisa, não leva a lugar nenhum. Mas é quando ela racha a personalidade dela. Isso é interessante. Ela é tão solitária, tão isolada, que ela ganha uma habilidade de criar múltipla personalidade. Isso é extremamente poderoso, extremamente interessante. Ela cria uma personalidade que controla o corpo, enquanto a outra controla a magia, enquanto a outra controla sei lá o quê, e ela vai evoluindo essa habilidade. E ela começa a dialogar consigo mesma, tendo múltiplas personalidades. Isso foi muito bem feito. Esse é um ponto que eu falei, agora eu faço um vídeo desse negócio. É exatamente por esse episódio que ela cria múltiplas personalidades, que eu não sei qual episódio é, né, 6 ou sei lá, algum do gênero. E eu vou passar aqui umas imagens também do anime, pra vocês só devagarem comigo. Nesse momento onde ela cria múltiplas personalidades, a personagem maga dela, eu não sei se aqui são todas elas, mas acho que são todas a mesma personagem que tem aqui. Eu não tinha sacado isso quando o anime começou. Mas exatamente por ela criar essa gangue interna, sendo um só e sendo vários ao mesmo tempo, e como ela é extremamente solitária, extremamente autossuficiente, extremamente corajosa, impetuosa, sim, motivada e quer sobreviver de qualquer jeito, ela com múltiplas personalidades. Opa! Sai um vídeo aqui no canal da escola. Com múltiplas personalidades, ela se torna extremamente interessante. E as personalidades elas são diferentes da principal. Então se torna mais interessante ainda. Ela vira literalmente um personagem pau pra toda obra. Porque ela é todos os protagonistas necessários pro anime engrenar e pro anime em diante. E ela é carismática, apesar de ser hiperfalante e irritante e, enfim, hiperativa. Ao ponto onde ela é bizarra, de tão hiperativa que é. Mas é fofinho. Ela é kawaii, por incrível que pareça. É uma aranha divertida. Um personagem divertido. Com circunstâncias bem interessantes, bem colocadas. E com um trajeto, uma evolução de arco que até o momento foi bem feita. Então eu realmente gostei desse Sekai a partir de agora. Ele não tem uma nota muito alta, você deve ter visto aqui no Anime List, aqui no quadro 7. Embora ele seja genérico, principalmente no segundo plano, né? O plano dos humanos é muito qualquer coisa. O que ganha o anime, que leva o anime nas costas, é Akumono. Que eu acabei de ver o nome, que eu esqueci de novo. Akumoku, Kumoku. Akumoku é a que leva o anime nas costas. E ela tem umas costas de aranha. Engraçadinha. Piada idiota. Enfim, e é mais ou menos isso. Esse é a minha review desse anime até o momento. Eu não sei como ele vai acabar. Mas eu sei que ele tem bastante episódio para desenvolver. E ele tá me agradando por causa dessa circunstância desenvolvida. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. E até um próximo vídeo de discussão e debate. Ou aforismo filosófico. Ou algo do gênero. Eu tava pensando em fazer um também do Shinji aqui. Mas vou deixar acabar o anime, acho, primeiro. Não tenho certeza. Para fazer um vídeo. Só para falar um pouco do Shinji aqui. Mas, pessoas, até mais e falows.